Tem 17 processos, 48.500, 65, 45, 2013, 48. Recurso administrativo interposto pela Light Serviços de Eletricidade SA e pela CEMIG Distribuição SA em face do despacho 1364 de 2014, emitido pela SFF, que não anuiu ao pedido das interessadas para contratação da prestação de serviço de tecnologia da informação com a Axion Soluções Tecnológicas SA. Diretor-relator, doutor José Jurosa. Senhores, esse processo ele é exatamente igual àqueles dois processos que foram lidos na semana passada pelo doutor Reive, da qual ele fez um voto muito, muito bem elaborado. E, no caso, esse daqui é o da Axion com a CEMIG e Light, né? Então, se vocês não se importarem, eu gostaria apenas de ler o dispositivo, porque é bem igual, tá? Não tem diferença nenhuma. Então, diante do exposto do que consta do processo 48.500.65.45.13.73, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela CEMIG D e Light contra o despacho SFF 1364/14, 2 de maio de 2014, no sentido de anuir aos pedidos das recorrentes para a contratação da empresa Axion Soluções Tecnológicas para a realização de serviços de consultoria informática para desenho, planejamento, implementação, desenvolvimento, treinamento, suporte técnico e operacional do projeto de unificação da solução comercial. O projeto 1CO, implementando a atualização das soluções CRM, CSS, BW e SAP, integrado ao sistema de gestão de distribuição, o GDIS. 2. Condicionar a anuência da referida no item anterior à inclusão de cláusula contratual que permita a rescisão dos contratos de forma imediata, incondicional e sem ônus para os concessionários, conforme deliberação da diretoria da ANEEL, em caso de detecção de irregularidade. 3. Recomendar à CEMIG D e Light que passe a utilizar, a partir dessa data, o processo concorrencial em todas as contratações análogas que possam envolver as partes relacionadas. É o voto. Em discussão. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Portanto, proclamo a sessão da diretoria de aprovar o voto conforme lido pelo diretor-relator. Próximo.